Olá, meus amores, tudo bem com vocês, pessoal? Espero que sim, que Jesus abençoe todos. Salmo 23. O Senhor é o nosso pastor e nada vai me faltar, nada vai te faltar, tá bom? Porque Deus, ele é conosco. Então, eu sou Socorro Moura, você que está chegando aqui, que é novo no canal, gente, aproveita e se inscreve, deixa seu like. Me ajude a chegar a 4 mil inscritos, tá, pessoal? Falta pouquinho, então aproveita, gente, se inscreva aí no canal, tá bom? E hoje vou trazer aqui um vídeo para vocês de comprinhas, tá, gente? Comprinhas da Black Friday. Eita, pois é, gente. Não sei falar muito esse nome, mas saiu, né? Então, pessoal, vou mostrar para vocês que eu comprei, tá? Porque eu sei que vocês amam vídeo de comprinhas, né? Então, por isso que eu vou trazer aqui para vocês, tá bom? Beijo, bora pra vinheta. Um beijo. Gente, é comprinha de cama e mesa, tá, pessoal? Ó, vamos começar por as toalhas de mesa para seis cadeiras, ó. Toalha de mesa de seis cadeiras. Ó, gente. Elas são inóculas, ó. Uns potinhos, né? Olha, gente. Pois é. Gente, essa toalha foi R$ 20. Vocês acreditam? R$ 20 a toalha para mesa de seis cadeiras. Ó, 20. Baratinho, né? Comprei duas, gente. Aproveitei e comprei duas. Olha aqui a outra. Ó. Elas são grandes, pessoal. Ó. São enormes. Desculpa o barulho, tá, meus amores? Ó, comprei duas. Comprei esse jogo, gente, ó. Esse jogo de cozinha. É o pano da mesa, do liquidificador, do botijão, da geladeira e da água. Ó. Gente, aqui foi R$ 17. R$ 17, pessoal, ó. Eu vou tirar um aqui para vocês verem. Mostrar aqui como é bonito, pessoal. Ó. Aqui é do botijão de gás, ó. Então é um joguinho aqui que vocês já conhecem, né? Muito lindo. Gente, comprei, olha, esse lençol de cama, três peças, gente, ó. Vocês não vão acreditar o preço, pessoal. R$ 40 esse lençol. Esse jogo aqui de lençol, ele é três peças. Vamos abrir um aqui, né, pessoal, para me mostrar para vocês. São lindos, gente. Ó, são as fronhas. É grande, né, gente? Aqui a outra, são duas fronhas. Vamos tirar o lençol, gente, para vocês verem que coisa mais linda. Olha. Tá vendo? É lindo, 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 lindo. Gente, um
lençol de cama desse, aqui na minha cidade, ele custa R$ 120. Eu comprei por 40. Aproveitei, gente, comprei 3. Comprei aquele lá em azul e comprei esse aqui, ó, em rosa, com as estampas, ó. Tá vendo, gente? Comprei esse aqui também, ó, em laranja. Tá vendo, gente? Eu gostei, né? Espero que vocês gostem, pessoal. Aí vou mostrar pra vocês, quando eu colocar ali na cama, eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando eu for fazer uma... Quando eu for arrumar o quarto, eu mostro pra vocês, tá bom? Como vai ficar. Aí, gente, comprei também, passei numa loja. Uma loja, pessoal, que as roupas lá são de R$ 20. Vocês acreditam? R$ 20 as roupas lá, as roupas. Aí também aproveitei e comprei aqui umas roupas pra mim. E vou mostrar também pra vocês, tá? Gente, comprei essa blusa. Ó. Essa blusa vem com... Ó. Foi R$ 20 essa blusa, gente. R$ 20. Vocês acreditam? Ó. R$ 20 essa blusa. Essa saia, comprei essa saia, ó, é uma saia jeans, foi R$ 20 também. Tá amassada porque tá ali embolada, ó, gente. Ó. Ainda está até com etiqueta, tá vendo? Pois é, gente, R$ 20 essa saia, ó. Pra vestir assim final de semana, né? Pois é. E comprei, gente, um vestido. Nossa! Espero que vocês gostem, tá, gente? Do meu vestido, ó. Ele é longo. Ó. As manguinhas dele é assim, ó. Elástico aqui na cintura e ele é bem longo, ó. Tá vendo, gente? Pois é, eu gosto, pessoal. Eu amo roupa longa. Eu tenho bastante saia longa, vestido. Eu gosto, tá? Ó. Olhando assim, pessoal, que é. É grande, né, gente? Mas, ó. Tá, pessoal? Então, gente. Esse foi o meu vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, tá, gente? Das minhas comprinhas. Comentem aí, tá? O que, é que vocês achou? E se foi caro, gente. Também o vestido foi R$ 20, tá? R$ 20. Tá? Espero que vocês gostem. Se vocês gostou desse vídeo, aproveita e deixa bastante like aí, tá? Pra que eu possa vir me incentivar e trazer mais vídeo para o canal, que eu tô meio desanimada, tá, gente? Então, vocês aproveitam, pessoal. Deixa like, like, like. E vê os meus vídeos todos, tá, pessoal? E Deus abençoe. Em nome de Jesus. Beijo grande pra todos, tá? Sim, gente, não esqueça de se inscrever no canal da minha membra, Cida Empoderada, tá, gente? Se inscreve lá. Bora que bora, vamos que vamos. Beijo, tchau.